que eu já tive aqui na cozinha, que entrei pela porta de trás. Eu trouxe uma laçada para fazer aqui. Da cabeça. Bom dia! Bom dia, irmã. E a de peixe? Está tudo ok? Está. Sabes-me dizer o que é para aquele saco? Naquele saco? Eu já te disse que não quero pão. Hã? Eu já te disse que não quero pão. Não queres pão para nem engordares? A comida já é muito forte. Aquilo é para sobremesa. Aquilo está ali malhaçado, as queimacentes de vir para aqui. Mas entrei aqui pela porta de trás. E deixei ali, talvez servindo ali os fregueses, dando um pequeno almoço. E antes, o que vais fazer hoje para o almoço? Eu vou fazer. Leixos, vinha de olhos, ou caceira, não fizerem confiança, é? Ok, deixa-me ver. Eu vou dar uma vira a porta ali. E quando entrou agora, estava-te a pote. Ah, sei. Dá a ver se freja outra vez. Ah, o que seja. Ah? Quem é que vai sofrer, não é? Ah, está cheirão. Como é que tampas a tua caceira para ver se é igual à minha? É igual. Eu tampara com óleo moído. Pimenta. Óleo fresco, picado. Óleo fresco, picado. Pimenta da terra. Pimenta da terra, massa de pimentão, colorau. Pimenta branca. Pimenta preta. Pim canela. Vinho cheiro e sal. A cheira não está com selão. E para acompanhamento, ainda não disseste? Vamos só um bocadinho de feijão. Feijão só. Ah, o que é fácil? Vou fazer uma pão com queijo e vou fritar uma batatinha com queijo de bolso. Ok. Se mexer outra vez, podia ter mais um bocadinho de sal. Fecha. E para ver, está bem saboroso. Ah, destapa para ver se elas estão frutas para dar-me, não? Não sei. Está com ar. Um bocado de banha, no fim da panela. Naquele tempero da caçura. Hã? Naquele tempero da caçura. É de ser um bocadinho de azeite, tempero culinário. É. Quando eu mexi. Quando eu mexi. E a de peixe? É fácil de dizer, não é? Ah, pisaste ali, quando fizeste o vinho de aço. Pisaste um pouco de... Ah, pisaste azeite. Ah, não é pão. Não deixes? Não, não. Pronto, a minha maneira é a minha maneira, a tua maneira é essa, é essa. Não sabes também. Ah, é só isso. Antigamente, quem é que punha azeite na caçula? Diz! Quem, queres ver uma coisa acontecer? Não, antigamente matava-se os poucos. Yeah. E havia muita graxinha que deitava na caçula. E aquela graxa, era a primeira coisa que ia à panela para pôr coisa. E ali, ela dava... amaciava a carne, ali não estava gordura nenhuma, então você estava uma coisa para a gente quando mexer, ficas rogando. Ok, tu e sempre é que tens razão. Sempre é que tens que ficar por cima. Antigamente era só a banha. Tinha, a verdade que tinha assim bocados de graxa com um bocadinho de carne, sim, está certo. Mas pronto. Faz com que e sal. Ah, pois com certeza. Mas venha já cantar o ganhão. Ai, caramba. Ah, mas a maneira que eu faço a mesma receita da minha avó, porque sempre tem gordura para pôr na carne com gordura que eu compro. Estás percebendo? Sim. O que é que estás a dizer? O que é que ela vai dizer? Para quem não tem assim muita banho? Não é para a caçula.
A gente costuma fazer isso é quando faz uns dos meus brancos para desentar os torreios, beber-te um bocadinho de óleo. Olho, se é essa, não está. Certo. Caso é pões a água com sal que me põe e depois pões. Ah. Isso é para os torreios brancos. Pois e pões um pinguinho de óleo depois. Depois desentar um bocadinho. Devagar para não me respingar. Ah, mas vamos ver depois. Tens uma coisa que eu consigo apontar aqui. Ah, verdade. Pois agora. Isso é para tanta gente. Hã? Isso é para tanta gente. Isso é um exagerado, mas há muita gente. Hã? Há muita gente. Há muita gente a comer. Isso é uma coisa que se cresce, sabe, para um jantar ou para um almoço. Pois. Se cresce, também podemos deixar comer banho, em banha. Na banha que vai derreter. A gente compra com um fio grifo que dura bastante tempo. Não, não. Ah, é. Não, não, não. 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 Não, já me respingaste. Não. Mentiroso. Tenho de ser, vê. Isso te respinga o avental à neve. Ai, este avental velho. Deixa, melhor à neve. Sai da minha alma. O que foi? Filho de Jesus. Estás uma pazinha grande? Hã? Estás uma pazinha grande? Queres que eu te ajude a mexer? Não, deixaste. Tu não chegas à panela. O que é que tu disse? Tu não chegas à panela. Essa panela é muito grande para o teu tamanho. Eu sou pequena. Oh, se me atreve. É interessante que muitos seguidores daqui do meu canal e pessoas dos Estados Unidos, de Canadá, vierem aqui propor-se para me conhecer. Quase todas elas diziam: ah, eu pensava que a senhora era maior. Mas melhor. Tu parece grande na televisão. Ah, mas pronto. As mulheres não se medem aos palmos, não é? Não é verdade. É, os presentes melhores. Ah, os vão nas caixinhas. Nas caixinhas pequeninas. O que é agora? Estás quase a dizer que não me queres por ser grão. Então não és bom. Diz-me. Prepara o feijão. Ah, preparou o feijão agora. Mais um de mim. Bom dia a todos. O que é que vocês estão fazendo outra vez? A comida? Para comer. Não estou nenhuma, mas a comida. O que é que estás a fazer? Eu já me esqueci. Eu já me esqueci. Já está picando a segura de feijão, sabes? É, para. Para mais. Para mais, já mostrar a tua cara, tu estás aí, bom oficial da minha. Estás bom oficial da nossa rua. Já viram-me da manhã. Já viram-me bom dia. A quem foi? Até eu. E só de mãe, e são olha ver esse grão, porque vocês já estão todos vindos para fazer. Já está aqui os meus trevos, o caselho. Ok, para fazer o feijão assado, está aqui duas cebolas picadas de milho, que é picão, azeite, um pouco de banha, parte da diferença. Alho picado. Eu tenho aqui no meu canal a caçula, que a minha avó fazia antigamente, e tenho também o feijão assado.
do mesmo vinho. E também já tenho receita do feijão sou num vinho que muitos procuravam e que estava no mesmo vinho da caçula, diziam que não encontravam. Portanto, podem procurar caçula e feijão assado, sabor dos Açores. Vou encontrar. Culpa de tomate. Massa de pimentão. Muito tempo fez, porque já temperado. Vai levar xerife no vinho e o xerife já temperado. Pimenta de cerveja. Pimenta preta. E põe-me... E põe a pimenta branca no meu feijão. Junto ao feijão. Esse feijão já foi de lata. O meu é gosto de cozer. É o feijão seco que é eu. E é cru. Então você sabe o que eu tenho tempo de dar minha? Oh, bem, já só. Eu tenho mais tempo. É sempre cozido, mesmo para muito feijão, a feijão sim. Ela pôs aqui um pouco de canela, eu não estava filmando. Não precisa muito, uma pitada ou duas, faz toda a diferença. Um pouco de vinho de cheiro, vinho tinto. Falta só se o chouriço agora. Chouriço picante, paleta de picante. Ver no tempo isso, se está a mal de peito só, é de mal de peito cheiro. É, isso. Eu tenho medo que salve. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They have all of your bar favorites, too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always, the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Good sauce. Oh, I feel good, it's good to say. Espera, espera. O que foi? Eu queves, queria dizer. Ai, que. Queves bem. Mentira. Ah, de repente. Mas não estás... Não matava ninguém. Nova queves, nova salsa. Eu estava vendo que não era que. Pronto, agora põe-se na pano. Um tabuleiro. E vai ao fogo. Esse foi já assado. Há para acompanhar com... Com caçula. Com caçula. Porque assim, se fosse para fazer feijão assado, eu não fazia, era com carnes. Peixe, peixe. Fazer só leva xerife. Ah, é. É um feijão que fica muito bom. Ah, que mulher. Pronto, agora vai ao forno uns 350, durante mais ou menos... Ah, quando estiver seco, é. Mais ou menos um ouro e meio. Uma cozinha por cima, uma crustazinha, é torna a mexer. E depois acabo de ficar com a crusta de ação. As malhaçadas estão prontas para talhar. Olha essa gente. Está pressante. Um pote de coelho com o vermelho. Está pressante. O quê? Não, eu sou o Isa. Agora fui baixa. Ah, fui um bocadinho. Está aqui em meio. Cabra-man, faz de ouro, cabra-man. Muito bom. Que filmão? Filmão das duas, por lá da Paulo. Mas aí, está tudo direito.
tinha que botar poder, poder embalaçar, a gente do bolso, a filha. Tá bom, vê se vem. E por que ela está fazendo? Hã? E o que é que está a fazer? Ah, filha de malhaçadas. Está virando. Ah, virando de malhaçadas. Estás virando malhaçadas. Estás virando as malhaçadas. Ah, porque é que casa é agora? O pão de palha aqui assim de rodo, para aqui. Não tenho medo. Como é que manda? Onde Ele não se lembra que ele se lembra. Ele se lembra. Ele se lembra. Está bom, está bom, certo. Está bom, certo. Agora podes carregar uma vez novo. Agora carregar no novo. Ainda fica tempo de apanhar a última para fora. A última. Agora é preciso juntar o açúcar. Vejo o açúcar, acho que é mais bonito. Quando vou ao açúcar, vou ficar mais pequeno. Ei! Não, agora vão preencher o teu açúcar, não é? É. Olha, não é só o olho. Mas o que é que eu faço da minha mãe? Pois. Essa pana de quem é? Essa. Ah, a minha, que é triste para o açúcar. E ainda tinha panas aqui. As tuas estão dando de óleo a pim, o sabão de óleo a pimenta. Ah, muito para ti. As minhas panas são lavadas e são todas descarregadas ali na máquina. Mas fica sabão, por exemplo, estão limpinhas, calha aí. Não limpinha, para a pana do gosto. Ah, mulher, não é por isso. Há um açúcar, o açúcar ia dar gosto lá a pimenta. Pronto, vai dar o coco. Ah, já não vamos para aqui fazer nada. Olha, vem fazer uma lasada para o seu açúcar e esquece, traz o outro. Nem que ainda tivesse olho aqui. Vitor, está aqui de olho. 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 Vitor, está aqui. Agora, nós vós. Olha, fico muito preocupada. Que nem trouxe um outro. Já se sabe. E a coisa da pana, há que ser que se aqui não fazem coisas muito, já são coisas tão provas como óleo e pimenta, não é? E que me está a pena. Especial. Com sorda, o alheio, sorda da nossa foto. Quando a batata frita leva um bocadinho de óleo com o seu leque, não é? Batata frita. Palitos de batata, não é? Mas há batata frita. Só, mas estou agora com pote. É aos sacos. Ah, agora é só. Ei, que duas arangueiras que está aqui. Ai, meu Deus. E mandar as farinhas onde estão vivas. Para ver se já estão vivas. Bom dia para ver, para amanhã não sabes nada. Não dá nada bom. Eu posso levar, mas não puxo. Ah, isso aí, depois do almoço. Já só para tirar vontade de comer. Não. Ok, pronto, tem uma observação de gente. É que. Olha só, estão prontos. Elas não ficaram muito bem talhadas, mas estão saborosas, estão fofas, é o principal. O que é que estás fazendo agora aqui? Ah, vais fazer macarrão com queijo, não é? Macaroni and cheese. Aqui está o macarrão com queijo. E o feijão assado. Cartão de linha, cacela, batatinha, macarrão. E feijão. Vê se essa cocura está com gosto. Está com gosto. Pronto, que ela está bem duro. Está bom. É, afinal. Bom, afinal, havia outro. Afinal, calma. Somos juntos. Nada. Nada, nada.
Mesmo de veras, a gente está com as cozinheiras e são as últimas a comer, é? Que dizes? Está de luz, está. Não sou lá que vai trabalhar, não é? Vocês estão gostando? Está com selão. Vocês estão gostando, mulheres? Muito bom. Ainda não percebo, não sabe. Queres dar uma coisa? Ah, mas já tem farto. De que é de mim? Ou há de comer? É para saber agora de comer? Sobremesa malhaçadas e delícias de ananás.